Fala, mano, de boas? Mano? Mas você nunca me chamou de mano. Ué, sempre chamei, tá ligado? Desde que a gente era dois piazinhos. Mas pai? Como assim? Você é meu pai? Que pai o quê, mano? Fiz 17 anos ontem, que nem você. Que? Como assim? Ô, mano, o papo tá bom, mas eu tenho que recolher umas jabuticaba ali, hein? Tchau. Que, mas... Ah, não entendi nada. Hã? Como que... Mas aqui tá de dia. Hã? E aqui tá de noite. Hã? Ah. Vai assim mesmo. E? Mãe? Pera, Jonathan. Agora não posso. Tô concentrado aqui, ó. Jonathan, meu nome é só Natan, mãe. Que mãe o quê, Jonathan? Sou sua avó, viado. Que? Avó? Como assim, que lá era um sonho? Pai! Quieto, senão eles vão escutar a gente. Hã? Eles quem? Os moradores. A gente é mendigo de telhado, já esqueceu, é? Como assim? Tipo um fugitivo? Não, tipo mendigo de telhado mesmo. A gente mora aqui em cima porque não tem rato. Nossa, que bizarro. Muito estranho. Peraí. Tá doendo? Isso quer dizer que eu tô num sonho. Que? Quem que é esse? Onde a gente tá? Num sonho. Ah, de novo? A gente não tá no nosso sonho. Hã? A gente tá no sonho deles. Pai, eu tive um sonho muito estranho. Sério? Tipo de sonho? Não sei, eu nunca tinha visto aquilo. Eu entrava dentro de outro sonho e toda vez aparecia um cara numa caveira muito esquisito. Tá, e daí que era uma caveira? Não, você não tá entendendo, era muito real mesmo. E no final tinha um vídeo de uma mão vendo a gente dentro de outro sonho. Sonho dentro de sonho? Sim, mano. Sim, tô falando. Ah, isso aí é coisa de filme, viu? Não, tô falando sério. Ah, ó, quem sabe alguma coisa que você comeu ontem. Não, não comi nada diferente, tudo normal. Ah, quando você dormir de novo, você vai descobrir. Quê? Quer dizer então que ele pode aparecer outra vez quando eu estiver dormindo? Se você disse que ele apareceu das outras, vai aparecer de novo, né? Mas, peraí, você falou de sonho dentro de sonho? Isso tá me lembrando um gibi, meu gibi do Sandman. Sendo o quê? Peraí que eu vou te mostrar. Sandman, o Senhor dos Sonhos, é um gibi que foi lançado há mais de 30 anos atrás. Tá, mas esse negócio aqui vai ter a ver com os meus sonhos? Pai, é esse cara aqui. É esse caveiro aqui é igualzinho aos meus sonhos. Ah, Natazinho, não esquenta, isso aí é só um gibi, isso aí não tem nada a ver. Ou pode ser que tenha. Não, para, senão eu não durmo hoje. Aí, vou comprar pão que tá faltando, tá? 5, 4, 3, 2, 1.